tenho pressa de ir, mas quero te deixar memórias daquelas demais de dias. Vê se lembra de mim, do seu banho na Itapadaria, quando toca aquele som. Vê se lembra como é bom. Acho que a gente começa a perceber a liberdade justamente quando ela é negada pra gente, né? Pra mim, por muito tempo, o feminino foi muito ligado à dor. O meu primeiro despertar, assim, foi quando eu me toquei que o meu pai limitava muito a minha mãe, assim, sabe? E aí eu não concordava e não sabia que nome dar pra isso exatamente, até aprender sobre o feminismo. Muita violência, né? Trazendo pra minha realidade, essa sexualização, ela tá muito presente. Né? A gente vai identificando, né, as violências, como que a gente se posiciona pra não ser tão submetida a elas. Me entender dentro do meu próprio corpo, sabe, como ser humano, de um corpo que tá totalmente fora do padrão. E me entender linda, entender gostosa. Ai, é tão poderoso. Sou travesti, uma grande e gostosa, gorda, preta. O corpo, ele é uma arma, é um totem de liberdade, é um totem de expressão. Quero poder explorar outras coisas, seja com a sexualidade ou com o meu corpo, com qualquer parada, assim. Mas que não me aprisione, assim, sabe? E me limite de informações ou até mesmo de coisas que eu queira fazer. Sua resistência, né? Outras se foram, outras tiveram as suas vidas ceifadas porque eu estivesse gravando aqui, por exemplo. Eu sei que a gente faz parte desse processo histórico muito, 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 muito gigante, muito maior do que a gente. Minha filha é do mundo, porque o mundo também é das mulheres. Vamos parar de pedir licença para estar em lugares onde a gente sempre teve direito de estar, né?